Tudo bem com vocês? Comigo tá tudo bem, graças a Deus. Meus amores, no vídeo de hoje eu vou trazer para vocês me ajudarem, como sempre eu peço a ajuda de vocês. Eu sem vocês não sou ninguém. Para nós fazer um sequilho de amido de milho, ou seja, de maisena. E aqui esse pacote é 1 quilo. E eu vou fazer só meio pacote, só 500 gramas. Então, o que eu vou fazer? Eu vou dividir aqui. Dividir a metade. Eu acho que deu a metade. Eu dividi a metade. Agora, eu vou colocar uma caixinha de leite condensado, tá? Gente, vocês estão escutando meu galo cantando, né? Eu tinha um outro galo aqui no quintal, porém ele começou a passar pro quintal do vizinho e brigar lá do outro lado. Eu doei ele. Aí ficou uns franguinhos pequenos. Agora já tem um cantando, mas logo ele vai cantar na panela, que aqui eu não posso ter criando de galinha porque meu quintal é pequeno. Tá, coloquei. Aí agora eu vou colocar 1 colher de raspa de casca de limão. Esse é o limão rosa. É, não coloquei a colher bem cheinha porque esse limão ele é meio forte, né? Então agora vamos mexer ele bem mexidinho. Vocês sabem que a maisena ela umedece com pouca coisa, né? Então vamos lá. Eu já vou ligar o meu forno, porque aí ele já vai se esquentando, né? Eu liguei meu forno em 180 graus. E agora eu vou mexer com a mão. Tirar aqui da colher. Eu vou mexer. Olha aí como ela umedece. Tá vendo como umedece? Com apenas a maisena, um leite condensado e a raspa do limão. Você vai fazer isso aqui. A raspa do limão é opcional. Você coloca se você quiser. Eu vou dar uma pausa para mim amassar bem, aí eu volto mostrar para vocês. Já tá bem mexidinha, eu vou colocar 2 colheres de manteiga. Essa aqui tá ambiente e a outra tá gelada, tava na geladeira. Mas o bom é você colocar ela em temperatura ambiente, viu? Se você quiser colocar também a hora que você tá mexendo os ingredientes, você pode colocar, não tem problema nenhum. Eu preferi colocar agora, mas você pode colocar a hora que você tiver mexendo os ingredientes, tá bom? Já volto novamente. Aí, voltei. Aí agora então vamos fazer, né? Aí você pega, você faz isso aqui, ó. O tamanho é você que faz, o formato é você que faz, tá? Eu vou fazer assim. Aí você vai fazendo pano na forma. Nem precisa você untar a forma, né? Ó, vou fazer meio chatinho. Não pode colocar também muito pertinho do outro, né? Vou colocando aqui na minha forma. É muito facinho de fazer, muito gostoso de trabalhar com a massa. E muito gostoso também para você tomar seu cafezinho. Minhas bolachinhas de nata que eu fiz anteontem já acabaram. Aqui em casa vem bastante visita.
Então, eu vou fazer isso aqui porque vai que amanhã cedo chega a visita, não tem nada para tomar um cafezinho, né? Então, vamos fazer uma merendinha. Muito facinho de fazer, gente. Muito facinho, limpinho, não faz sujeira na sua mão, não faz sujeira na sua casa, faz sujeira no lugar que você trabalha, né? Ali na pia onde você trabalha, igual eu tô trabalhando. Ou que seja na mesa, onde for que você estiver trabalhando, faz uma sujeirinha, porque na hora que você vai despejar, né, na vasilha, o amido de milho, ele sai um pouquinho, né? Mas também não é aquela sujeira que dá vergonha também, não, porque é só ali naquele cantinho. Eu já coloquei numa forma, agora eu vou levar no forno para assar e depois eu mostro tudo pronto para vocês. Gente, primeira forma já assou. Olha como ela, ó, nem vou tirar ela quente, porque olha lá, ó. Começa a tirar ela, começa a espedaçar, tem que deixar ela esfriar. Aí daqui a pouco assa outra, daí eu mostro para vocês, tá? Então, pessoal, enquanto tava assando, eu fui tomar um banho, né? Lavar meus cabelódromos. E agora já acabou de assar. Tá quente, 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 quente. Essa aqui eu acabei de tirar do forno. Vou colocar aqui. E essa aqui é a que eu já tinha assado. Olha. Olha como que fica por baixo e por cima ela fica branquinha. Olha, que delícia que fica isso aqui, ó. Bem maciozinha, bem deliciosa. Então, gente, então é isso aí. Eu já vou agradecendo vocês novamente. Eu agradeço vocês todas as vezes. Nunca cesso de agradecer vocês. Deus abençoe a todos vocês e faça essa receitinha aqui, que ela é muito boa. E deixa o like de vocês aí para ajudar a divulgar o meu canal. Quanto mais like vocês deixar, melhor para mim. Tá me ajudando a divulgar o meu canal. Porque aí o YouTube tá considerando que vocês estão gostando dos meus vídeos. Um beijo para todos. Fique com Deus e até o próximo vídeo.